Bom, ya, yeah, nos tin de bus novo, que supuestamente será llegar ayer noche. Nos no hay a confirmación ainda que dia nos lo tinha bus nan cerca nos aqui nan. Pero é bus nan existente que tin, que também sigue guardo usar, se te instalar acaba, tudo está claro. Dus nos te diz guardando, é novo nan llega esse mar aqui agora, e para nos cabe de instalar esse nan, para tudo bus está claro agora para subir. Senhor Dou, uma vez que nós estamos falando de smart card, me arranha uma reação de alguma pessoa com aquele estranho de como, no momento de aplicar para a smart card aqui, a robusta ponta não anda na traja. Bom, nos me serviço com essa guia estritamente para nós ter um tipo de informação de onde nós usuários não está e onde não está bem. E simplesmente não está obrigado para nós ter essa informação aqui. Nós vamos ponerle para nós ter uma ideia de quanto é de hotel que usa nosso serviço, quanto é de outro tipo de negócio que usa nosso serviço. E para nós ter uma informação de onde nós está, onde não está subindo e onde não está bem. Puramente essa é a ideia. Você sabe que não tem nenhum, não sei se hidden agenda, se me põe a minha assine para por controlar se uma pessoa well of need está traga na e caminha ou está indicar que está traga. Não, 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 em nenhum momento. Nós tá simplesmente usei para estatisticamente tem um tique mais informação e essa aqui não por nenhum momento guardo usar para nada outro que esse aí. Pois usuário de smart card aqui porta tranquilo com a informação que põe riba e formulário de inscrição lo no word do na terceira persona de caso aqui. Não, seguro que não. Pois eu acho que houve mais informação quando está aí na riba no formulário, que na nenhum momento por word do nada outro. A informação não que simplesmente lá que nos põe, se tem motivo não de lei, que nos está aí a carta que não de autoridade, não, para informação nos por dona informação. Pero, bom, de nenhum outra circunstância, a informação não por word do nada nenhum ainda.